Mais uma vez tentaram furtar a fiação dos postes da Avenida Milton César Damasceno, ali na região do bairro Jardim Carandá, Novo Oeste. Esta é a segunda vez em menos de 10 dias. Quem tem as informações agora é a Carol Beghelini. Pela segunda vez em menos de 2 semanas, pessoas tentaram furtar a fiação da iluminação pública da Avenida Milton Damasceno, na região do bairro Novo Oeste, Carandá. No momento em que os moradores perceberam a ação de furto, acionaram a polícia militar, que foi até o local impedindo o roubo. Com a chegada da polícia, os infratores fugiram, deixando a fiação para trás. A fiação deixada no local já foi retirada e equipes da prefeitura realizarão mais uma vez a manutenção para que o local não fique sem iluminação na avenida.